caso triste que infelizmente acontece aqui na minha cidade, Porto Alegre, né? A gente tem uma agressão deliberada dessas pessoas aqui com um péssimo juízo estético, né? Avacalhando a nossa bandeira, o nosso verde e amarelo. Eu sempre digo, esse tipo de pessoa acaba roubando muito mais do que dinheiro, acaba roubando parte do nosso orgulho de ser brasileiro. Mas temos que seguir em frente e combater esse tipo de postura. Postura violenta, covarde, né? Machista, isso também, vamos analisar aqui com bastante atenção, né? Então, pelas informações que eu tenho, essa a moça que vai ser agredida, ela é jornalista, então ela estava ali fazendo cobertura, parte do seu trabalho, né? Esses manifestantes, eles estão pedindo intervenção militar, vulgo ditadura e corte da liberdade, e entre outras coisas, também querem trabalhar. A moça ali está trabalhando, né? Está com o seu amigo, parceiro, tomando um suco de laranja e vão ser agredidos pelas costas. E aqui o vídeo já fica evidente que eles já vinham sendo hostilizados, né? Desde antes. Ó, esse senhor, que já foi identificado, né? Ainda bem. E se tudo der certo, vai pagar perante a lei o que deve pagar. Ele vai agredir aqui o rapaz, que esquiva. Mas assim, ó, é um covardão completo. A moça chama a atenção dele e olha aqui o que acontece. Ele já mete o soco, né? E as agressões continuam. O que essas pessoas querem? Elas querem o direito de bater, de ofender, de xingar, de impedir que quem deve trabalhar como jornalista trabalhe, impedir de quem pense diferente, cortar a liberdade dos outros. Esse tipo de pessoas tem problema não só com a democracia nem com a liberdade, mas tem outros problemas, talvez da ordem psicológica, psiquiátrica, mental, sexual, algo que tem que ser estudado, tem que ser analisado aí melhor. Eu tenho outros vídeos aqui também em outros ângulos, né? Então aqui, ó, este ângulo aqui, ó, vai nos dar uma visão diferente ali da agressão. Então, eles já acusam o casal de comunista, por quê? Porque tá filmando, tá registrando, tá de vermelho. Bom, tá de vermelho em Porto Alegre, metade da população adora tá de vermelho, os colorados, né? Mas eles se sentiram ameaçados simplesmente por isso, né? Então, olha o nível intelectual e ideológico problemático dessa gente. Ó, o que que eles estão fazendo? Agredindo, já é uma agressão, estão privando o direito de estar ali. Vamos lá, vamos seguindo. Boa. Aqui é exatamente aquela mesma agressão que no início eu mostrei pelo outro ângulo, né? Este senhor aqui, esse covarde, eu não vou chamar de senhor, esse negócio aqui ó, tenta agredir o rapaz, erra e depois covardemente parte para agressão para a mulher. Leva um sucão do Zafari na cara, que ficou barato. Aqui que eu digo, né? Se eu estou andando ali na rua, na situação, exercendo a minha profissão, tá? E os caras fazem isso, eu não vou dar jogar sucão do Zafari e sair correndo, entenderam, né? Entenderam aí o que eu estou falando. Mas tudo bem. O que vai acontecer agora é a agressão vai continuar, né? Vamos lá. Viram isso? Olha só. O cara vai direto. Covarde. Ele desistiu de tentar brigar com o rapaz ali, né? E vai para cima da mulher. Agressão contra a mulher direto, olha só. Um cara desse, ele não tem condição de viver em sociedade. Me desculpa, mas isso aí é para botar no, no, numa jaula e deixar lá, né? É um cara que não tem condição de estar vivendo com a sociedade.
A sociedade errou, a sociedade também tem que pagar. E ele, numa cela, perpetuamente, fraternamente, é o que eu penso. Não, e um animal desse aqui, ó, sujando a nossa bandeira, cara. Que é isso, cara? Isso deveria ser, entrar, ser lesa pátria. Ó, vocês viram que não é a questão ideológica, ela acaba envolvendo um problema moral, obviamente, né? Quem estudou ideologia aí sabe por quê. E quem não estudou, acompanha a página que eu pretendo estar lançando curso sobre ideologia até o final do ano, se tudo der certo. Repara aqui, ó. Tem esse pessoal ofendendo, xingando, achando que tem a razão, mas quem vai defender ali o casal é alguém que está na manifestação também, com aquela camisa do que o Bolsonaro lá teria tomado a facada e tal. E é o cara ali que vai defender, ó. Por quê? Ó lá. Por quê? Porque esse cara aqui notou que o que os outros estão fazendo é absurdo, cara. É mais absurdo do que tá pedindo uma ditadura numa democracia, que tá pedindo para as pessoas voltar à normalidade numa situação que não é normal. Ele tá notando que agredir gratuitamente ali as pessoas é algo ainda muito mais absurdo, e ele que vai intervir, cara. Ou seja, não, a ideologia ela influencia na moral, obviamente, mas ela não define em absoluto, né? Aqui foi quando estava bombando, ontem quase 4 horas da tarde, para tentar identificar o fulano, tá? E foi identificado, né? Acionou-se a rede aqui, se identificou rapidamente. Um sujeito aí histórico de atleta. O que me indigna é aqui, ó, é esse desrespeito com a bandeira. Eu sempre respeitei muito a bandeira, sempre gostei muito da bandeira, carrego a bandeira aqui atrás, carrego a bandeira no fundo do meu coração. E ver esses animais aí, sujando a bandeira, é brabo, cara. Aqui a mulher que foi agredida. No princípio tá aqui o nome desse canalha, ó. Seria Paulo Miguel Hempel, Paulo Miguel Hempel. Ó, aqui é aquele ângulo que eu iniciei o vídeo mostrando, ó, que fica claro a agressão e a covardia. Tava o problema do áudio, né? Que eu acabei não. Mas foi só minha opinião que não apareceu, né? Mas aqui, ó, olha lá, observem bem aqui, ó. Ó, o cara já vem caçando para acertar o rapaz esquiva, deixa o chute dele no ar, dá aquela esquivada assim de Matrix ali, né? Ó lá, ó. E ele parte para cima da mulher, ó. Não quer nem saber, ó. O cara sem escrúpulo moral, sem noção de nada. Daí aquilo que eu falei, nosso rapaz ali, ele se limita a jogar o sucão do Zafari no cara, eu particularmente faria algo bem diferente, não que seja certo o que eu iria fazer, mas faria. Porque é uma situação de estar reagindo a uma massa acéfala, violenta e perigosa, pelo amor de Deus. E aí essa câmera aqui já não pega tão bem assim o restante da agressão, não. Esse pessoal agarrado na bandeira me incomoda demais, cara. E o hino rio-grandense que toca no fundo, quase como um choro, né, para toda essa situação. Para quem não conhece, essa aqui é a Avenida 7 de Setembro, em Porto Alegre, na região central, e é a área militar. Isso aqui é tudo quartéis, né? São quartéis aqui no geral. Eles já provavelmente buscaram esse tipo de lugar porque acharam que não teria nenhum tipo de confronto e não teriam nenhum tipo de confronto se não fosse essa postura ridícula para agredir uma moça ali, um jornalista exercendo a sua função, que é o jornalismo, uma das funções que não podem parar e que infelizmente estão tendo suas vítimas aí por causa desse vírus, né? Tem ali
Diogo já botou algumas características dele ali, o cristão, conservadora e cidadão de bem. Para começar, um cara, ele pode se declarar cristão, mas não é. Né? Os princípios básicos do cristianismo, que fala de perdão, amor ao próximo, esse cara já não tem, né? Imagina todo o resto. Conservador, eu fico nas dúvidas, né? O que realmente esse tipo de cidadão conserva, né? Quais são os princípios e os valores dele? E cidadão de bem, a gente sabe que é um termo que era usado pela Ku Klux Klan nos Estados Unidos para eles se referirem a eles mesmos. Então, nesse sentido, até pode ser. Né? Eu até cuido para nunca usar cidadão de bem, usar sempre bom cidadão para se referir a alguém que cumpre as leis e as regras, porque senão vai cair nessa pior tipo de gente possível. Sim, o Luiz ali, o palhaço aquele, o palhaço com parece de palhaço, de bobo da corte mesmo, chapéu, com certeza tem que ser caçado e punido também, né? Ai, ai, vamos aqui ao da live. Ó, identificado. Ó, natural de Piauzinho, em Santa Catarina, formado em enfermagem. Morador de Porto Alegre é Paulo Miguel Rempel. Depois tem mais informações ali dele que vão fazer vocês aí cair da cadeira ainda, para quem não viu, né? Aí, ó. Aliança pelo Brasil, se ligaram ali atrás. Ó. Eita, em quem será que ele votou? Esse aqui, né? Esse aqui, né? Com o chapéu de palhaço. É, ele deu uma voadora ali no cara, né? Mas aqui, ó, aquela questão da índole, que nem a gente viu um dos próprios caras bolsonaristas ali, né, impediu que a agressão continuasse, e esse cara mesmo do chapéu do palhaço aqui, tá? Repara que o seguinte, ó, para a gente falar aquela coisa do caráter, ó, ele deu uma voadora em quem? Ele deu uma voadora no cara. É aqui, ó. Aqui ele esboça uma agressão. O take até parece uma arma aqui, não, mas é o celular dele, né? Esboça uma agressão, mas daí vê que é a mulher. E não, enquanto o outro cidadão vem e mete a. Cidadão não, né? O outro bandido, vagabundo, sem vergonha, vem e mete a mão na cara assim, sem escrúpulo nenhum, né? Sem escrúpulo nenhum. E se não me engano, essa moça aqui é uma moça que estava nua ali na situação, não? Ah, me corrija se eu estiver errado. Essa moça aqui do meio, que está bem no meio agora com a bandeira, é uma moça que estava nua ali na situação, que até agora não entendi muito bem o porquê. Eu colhi algumas informações assim, mas não entendi muito bem. Quem quiser me explicar também. É assim, essa moça aqui estava contra. Essa moça aqui, no cantinho aqui com a bandeira, ela estava nua e ela estava contra os manifestantes ali. Ela estava contra os manifestantes. Mas talvez simplesmente por não estar de vermelho, não entrou na agressão. Se alguém tiver alguma explicação a mais para fazer, coloca aí nos comentários. O cara chamado palhaço seguiu lá. Ó, temos mais uma aqui. Eu até botei lembrando aquela paródia lá do Adnet, né? Ba, ga, bum, do. Esse é o cara, aquele, o agressor que estava agredindo a jornalista aqui em Porto Alegre. Olha só. Usuários de cocaína, bolsonarista que agrediu mulher na RS vive com auxílio doença do INSS desde 2000 e, eu acho que é 7, se não me engano, desde 2007.
Ou seja, uma das pautas era voltarem a trabalhar. Será que ele vai voltar a trabalhar, esse fascistão aqui? Infelizmente, aqui, ó. Olha só, esse cara aqui, ele já tem motivo aqui para, né, para dar o de esquerda e o de direita na cara dele. Ó, ó, pá, né? O cara tá manchando a minha bandeira do Brasil e tá manchando a minha bandeira do Grêmio. Cara, esse cara aqui, eu já tenho motivo para parar de bater só quando cansar a cara desse filho da mãe. Então, olha lá. Vive desde 2007 com auxílio-doença, após ser diagnosticado com transtorno afetivo bipolar. Explica bastante ali daquela situação toda. Ah, que site maldito é esse? Cheio de propagandas malditas. Então vocês olham aí o naipe da figura, um cara realmente com transtornos psiquiátricos, provavelmente o tratamento não está muito bom por aquilo que fez, né? Pela aquela agressão, pela aquela violência. E o cara não trabalha desde 2007, né? E aí, o que que vocês pensam disso? Eu acho que não tenho mais nada a dizer. Eu agradeço a todo mundo que teve online aqui com a gente. O Luiz Fernando, valeu, um live muito interessante, eu agradeço. Eu sei que depois de eu terminar essa live, eu provavelmente vou perder alguns inscritos na página Filosofia hoje, né? Mas eu não vejo problema nenhum, né? Se por alguma opinião minha aqui a pessoa não quer mais seguir minha página, não siga e seja feliz. Porque filosofia tem a ver com saber lidar com as opiniões divergentes, né? E se a pessoa não sabe lidar com as opiniões divergentes, talvez não seja mais adequado estar acompanhando a página de filosofia. Quero pedir desculpas se realmente falei, menti, distorci a verdade, ou se minha opinião ofendeu alguém. Peço desculpa desde já. A ideia, a partir daqui, é fazer lives constantes, né? Não sei se todo dia, né? Porque se Deus quiser, não vamos ter assunto para fazer live todo dia. Porque se tiver assunto para fazer live todo dia, é porque daí o país está indo de mal a pior, né? Mas umas duas, três vezes por semana, tem que fazer live e eu vou revezar, tá? Vocês todos aqui estão no Facebook, Filosofia Hoje, tá? Curtem uma página aí, quem ainda não curtiu. E eu tenho também um canal no YouTube, o canal Filosofia Hoje, Fábio Goulart, lá no YouTube. E eu pesquisei e vi que tem muita gente que me segue no YouTube, que segue no Face, e é legal que vocês me sigam nos dois. Então eu vou meio fazer live num, fazer live no outro, né? Assim a gente mantém aí vamos dizer assim, um diálogo entre os públicos nessas redes tão importantes. Tá? Alguma consideração a mais? O Gabriel mandou um foi um prazer também aí a tua presença. Eu acho que conforme a gente vai fazendo mais lives, a gente vai ficando mais afinado, e aí o pessoal vai comentando mais e mais, né? E a live vai ficando mais dinâmica, assim, no sentido de participação de todos, né? Eu me quebrei um pouquinho também aqui no equipamento, né? Sou um aprendiz, né? E agradeço aqui, ó. Bandeira nacional, hein? Entrou em voga. Como me entristece realmente esse pessoal aí sujando, manchando a nossa bandeira, tá? Vocês nem imaginam o quanto. Eu agradeço a todo mundo que assistiu. Obrigado, valeu e até a próxima.